Sejam todos bem-vindos. Nós estamos iniciando mais um momento de reflexões. E nossa fonte consultada nesta manhã é o livro Vida Feliz, ditado por Joana de Ângeles, uma psicografia de Divaldo Pereira Franco. Vamos à mensagem de Joana? Saúda o teu dia com a oração de reconhecimento. Tu estás vivo. Enquanto a vida se expressa, multiplicam-se as oportunidades de crescer e ser feliz. Cada dia é uma bênção nova que Deus te concede, dando-te prova de amor. Acompanha a sucessão das horas, cultivando otimismo e bem-estar. Meus amigos, nesta mensagem, Joana nos chama a atenção para a importância da oração, desde as primeiras horas do dia, saudando o dia, manifestando a nossa gratidão pela oportunidade de estarmos vivenciando mais uma experiência corpórea. E essa oração, meus amigos, será capaz de renovar as nossas energias, nos fornecendo inspirações e proteção para a realização de nossas tarefas. Mas é importante também permanecermos em vigilância e oração no transcurso do dia para nos mantermos nessa proteção divina. Meus amigos, cada amanhecer é uma bênção de Deus e uma prova do seu infinito amor por todos nós. Que tenhamos uma belíssima semana com muitas realizações no bem. Que o amor nos una e a luz nos proteja sempre. Gratidão, amiga.